Rapaziada, seguinte, acabou de chegar a pizza. E aí, patrão, beleza? Bom? Belezeira? Como você tá? Bate aí. Mano, você tá participando do meu vídeo. Tem um canal no YouTube, eu sou o Léo da Hornet. O bagulho é o seguinte, tem um amigo meu que tá dormindo ali, ó. E não vai pegar o cartão dele agora. Ah, ele acordou. Não. Dani, ele acordou? O Gui acordou? Vou pegar o cartão dele agora e vou passar todas as pizzas no cartão dele. Juro. Deixa eu pegar as pizzas aqui já. Mano do céu. É muita pizza, rapaziada. Olha isso aqui, uma. Tá jogando aí. Corre, me ajuda a pegar aqui, por favor. Me ajuda a pegar aqui. Me ajuda a pegar aqui. Vai logo. Não, não vou, velho. Daí você vai tirar foto da minha. Vai logo. Vai logo. Não, vem. Para, viado. Para. Tem mais? Tá, pega. Tô trabalhando. Fala abaixo, desgramado. Tô trabalhando. Tô. Mano do céu. Mano, olha o tanto de pizza, velho. Misericórdia. Peraí, vou colocar ali em cima. Mano, olha isso aqui, pai. Mano, diz, acordou? Hã? Pizza. Ei, pizza. Ué? Vem cá. Gostosa, né? Mano, é muita pizza. Não, é mano, minha ó, frente, não. A gente vai fazer assim. Você tá jogando! Seguinte, ou nós vamos fazer um desafio do cartão, ou nós vamos pegar o cartão do Gui. Mano, de verdade? Não. Eu do não Gui ou do Caminho? Eu acho que você tinha que fazer o desafio do cartão. Eu acho que isso é do Gui. Do Gui? Mano do céu. Ou também do Coronado. Meu Deus do céu. Ô, deixa eu falar, o Bruno tá aí? Quem? O Bruno. Barreto? É. Eu preciso achar um cartão de alguém dormindo, mano. O Gabi. Ó, o Gui dormindo. Se acordou, nós ia pegar o seu cartão. Oi, o que tá acontecendo? Coronado. Coronado, filho, já tá dormindo. Ele pode dele, ó. Só com o pode. Esse é o meu. Você tá louco? Vai pegar meu cartão? Achou? Boa, moleque. E aí, né? Passa metade no Coronado e metade. Eu acho. O Coronado desmaiou, ele tava com o Coronado que não veio a viagem inteira, eu acho que o cartão do Coronado deve estar no carro também. Tá. Já sei o que eu vou fazer. Meu irmão, desculpa a demora. Seguinte, eu vou passar metade nesse cartão aqui, porque eu acho que o valor é alto. Cartão do Gui, mano, cartão. Passa. Mostra o nome aí pra galera ver. Aí, rapaziada, Elton Guilherme. É, Débito? Débito. Posso passar assim? Vamos ver se vai passar? Assim. Bosta, deixa eu ver se o outro que tá dormindo. O Gabi, sabe a senha? É. Sim. Coloca aqui. Ei, Gisela, não fechar. Tudo errado, Gabi. Rapaziada. Pô, Coronado. Não, esse aqui, cara. Sim. Eu acendo por causa do valor. É, pode ser o valor todo, mas nesse noto que do Coronado também não passou. Que cacete, mano. Pra que essa aproximação de uma pessoa bozinha? Vai ser crédito? É, no crédito. Tenta colocar a grave dele. Vamos tentar o do Gui. Você passou débito aquela hora aí, é crédito, Léo? Crédito, mano. Crédito? É, no crédito. Passando. Piada, não foi, mano. E agora? Você não lembra mais nenhuma senha? Não sei como vai fazer. Passa no crédito aí que agora vai dar certo. Ó. Se ele mandar embora, você vai contratar ele. Não tô passando o cartãozinho nenhum. Por quê? Tá sem crédito? Não, tá com crédito, mas não sabe a senha. O cara escreveu o celular do Gui. Não é aquela. Manda pro. Manda. Crédito de novo, crédito. Do Gui ou do Coronado? Ô, Renan. Vem cá. Acabou de acordar ele. Foi. Nossa, você vai ter que. Oi, Olá,
rapaziada. Como que você pagou? É aproximação. Vem o quanto que deu aqui? Não, pega aí pra nós. Tá, pega. Vou fazer o seguinte, vamos ver se tem dinheiro no cartão na carteira dele, eu te dou uma gorjeta. Isso aqui é de vocês. Beleza, galera. Já chegou, hein? Meu patrão, esse aqui é pra você, mano. Ô, deixa eu ver aqui, não, né? É meu mesmo. Beleza, carteira. Do dia. Você já fez a caminhada do dia, já. Feliz da noite já. É. Obrigado. Fechou? É nessa pai. Valeu, mano. Tamo junto, hein? Ixi! Você não entende nada. Com os patacos tá bom, parceiro. Eu vou comer pizza lá na cadeia, hein, Léo? Bebezinho, pedi pra nós. Vou te chegar. Vem cá, come. Pizza virgem brava. Vem? Ó, pedi de calabresa. Ô, oh, é, de calabresa. Essa é só de presunto e queijo, né? Especialmente cheio. Presunto e queijo e tomate, certo? Eu pedi uma inteira pra você dessa, de oito pedaços. Não, cara, tava dormindo quando o cara tava pedindo pizza. Esse é amigo, mano. Não, esse é amigo. Eu pensei em todo mundo, é isso que eu acho massa. Tá ligado, né? Obrigado, Gatos, mano. Você foi o cara que salvou esse mundo. Caramba. Olha, já vi que vocês são cínicas mesmo. Olha quanto que deu. Que cínico. Peraí, deixa eu mandar uma foto aqui pro seu Nutri. Hã? Ah, o quê? Sério, Léo? Não. Tira um print aqui, rapaziada. Marca o Nutri do Renato aqui, por favor. Cara, e... eu não. Tô no meu plano. Não. Ah, meu Deus. Isso foi muito. Não, mano, marca lá o Gilberto, nutricionista, e... Qual que foi a primeira coisa que o Renato mandou no grupo antes de viajar? Tá dieta. Não, coloque as pizzas, lanche. Mano, ajudem, né? De camarão, nossa, mano. De banana, mano. De camarão, mano. Muito pizza de camarão. Não, é muito gostoso. Fala de novo isso. Oi? Nossa, ai, de brócolis, quatro queijos. Não, o brócolis você pode, mano. Isso aqui você pode, ó. Só que eu posso, É teu shape, né? Nossa, calabresa com catupiry, mano. Nossa, Gui, vem aqui, nossa. Você tá perdendo, mano. E essa aqui é do Gui, eu tenho certeza que eu pedi exatamente pra ele. Puxa. Nossa. Céu, pode comer? Mano, vamos comer. Vem, Gui, é grátis? Vem. Na faixa. Rapaz do céu, cheguei na hora certa, Leonardo. Quem pagou essas aqui hoje? Mano, foi o Renato. De novo? Valeu, Renato. Aê! Obrigado, mano. A gente tenta fazer o certo por linhas tortas. Você tá jogando muito, seu vagabundo? Na onde? Tá. Você tem uma história lá. Igual aqueles caras que tá trabalhando e pum, muda rapidinho. Cadê? Vambora? Pode comer. Pode comer? À vontade. Liberada, liberada. Ô, cadê os pratos? Não, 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 não tem. Vai comer na mão mesmo. Tá liberada a sãozinha da pizza, hein, galera. Uhul! Mano, olha isso aqui, meu parceiro. Nossa, que delícia, pai. Nossa, Léo, muito bom. Da pizza grátis. Muito bom. Pagou pelo menos separar um pedaço pra ele. Que? O Renato pagou? É, boca aberta, hein? Nossa. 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 Nossa, maior traidor. Nossa. A gente deu a TV sigil e você tá fazendo isso com ele. Vai, meu Deus. Rapaz, que pizza top, Eu não tenho amigo, mano. Ai, Thiago. O quê? Um galerzinho pra mim. Ô, louco, paga a pizza pra você, você não quer ainda. Você não tá levando pra mim? Tem. Ele comprou pra você. Quanta bunda daí, rapaz. Vocês não têm sonho. Ó, Gui, come com vontade, Gui. Renato pagou pra nós. Nossa. Não, quem pagou? Renato pagou pra nós sem poder comer, viado. Não, ideia. E deu uma pizza que você gosta, aquela de preto de queijo. O que? Fui, né? O Gui, vem comer aqui. O Gui, você viu se eu te mandei um pix pra você dar uma olhada aí? Vê se caiu sobre o bagulho do mundo. Melhor um pouquinho do prato. Do prato. Ei, depois dá uma olhadinha, hein. Ou, Eu vou. Tá bom. Eu vou? Tá bom, é porque eu fiz eu o vou. É que eu aqui, né, mano? Nossa, Gui, você canta pra mim? Nervoso, né? Tá bom. Acorda pro mundo, tio. Acorda então, Gui. Vamos comer, meu Gui. Senta aí, Gui. Mano, de bolinho de queijo. Presunto e queijo. Tinha que ser gosta. Quer dizer, ó. Eu vou acordar lá o Coronado também. Tá, o cara falou pra mim fazer isso aqui, ó, na internet. Eu nem sei o que eu tô fazendo. Mas eu tô fazendo uns comandos aqui muito louco, mano. Renato, tá bom, computador. E esse aqui, ó, trade hack. Esse aqui, né? Trade hack.
Ele, a sua casa vai cair, irmão. Mas não pode ser agora, mano. Vai, ele vai ficar muito bravo. O que você vê? Tá bom. O gado, vocês? O gado pegou o cartão do Gui e comprou um cartão do Gui. Aqui, ó. Pega aqui no meu bolso. Caso então o problema não tenha sido solucionado. Droga. Ih, credo. Pegou no mesmo, é. Fudeu. É, droga. Não, eu vou comer, não tem nada a ver com isso. Não tem mais não. Não é fofo? Quem tá comendo, acho que tá perdendo. Ah. É, cara. Você foi horrível, hein? É, ó, pegar um busãozão e ir embora, hein? Aí, ó. Ah, não. Viu o quê? Quer desligar o ar-condicionado? Nossa, quieto. Não, tá doido? Eu tô direito de escolher. Você tá com frio? É muito foda, né, gente, ser enganado. O que o Gui falar, tá falado, mano. É, por quê? É, não. Não. Tá com frio, vai. Ganhou. Mas a amizade é... sempre fala aquela música Nacionais, né? A amizade é uma mulher ingrata. Te beija, te abraça, te rouba, te mata. Não, tá vendo também. É outras épocas, mano. Olha, mano. Amizade ou confiança? Cada vez um dia. Pô, é verdade mesmo. Hoje, hoje em dia basta você dormir. Ó, e os caras roubam seu cartão e passam na pizza. Nossa, que foi isso? É, bagulho. Eu tô, mano, trabalhando. Ele tá usando o hack, olha lá, acessando. Nossa, que pizza boa, mano. O quê? Ah, é que você acabou de acordar, né? Frio. É. Você tá sentindo sem energia? Tá, você tá com fome, né? Sem energia, sem dinheiro. Cala a boca. Eu vou acordar pro lado. E o Bruno aqui. O Bruno tá lá embaixo e o Bruno tá lá embaixo. É. Então, deixa pra mim, pelo menos. Vou fazer o seguinte: vou acordar pro Litão também. Olha, tem mais gente. Não, acorda aí, então. Ah, vou acordar, mano. Tá. Pirulitão! Mano, esse aqui é um policial militar mais brabo que tem aqui. Ô, Pirulitão! Chegou pizza pra nós! Vem, vem, vem comer! Vem, viado, acabar? Você fala que o pé pula rapidinho. Cadê o Bruno? Eu acho que o Bruno tá na boca de baixo. Ô, Bruno! Bruno! Você tá agindo tudo aqui, ó, esquerda. Bruno! Direita. Aqui? E esquerda. Ah, viado, é gigante essa casa. Bruno! Oxi! Tamanho do quarto, viado? Bruno! Oxi, era pra ele estar aqui, ele tava se trocando aqui, Bruno. Tava aqui. Lá. Vê o que, que é nesse daí. É esse outro aí, essa porta aí. Bruno! Bruno! Chegou a pizza, viado, vem comer! Viado! Abre aqui, rápido! Bruno! Os caras estão cansados, comendo. Tá de cuequinha? É sério, chegou pizza, viado. Ele pegou o cartão do Gui quando ele dormiu e pagou tudo, deu uns quentão, mano. Ele acabou de acordar. E você teve sorte que trancou o quarto, senão ele ia pegar o seu também. Vem, vem comer. Sai de morto. Coronado agora. Nossa. Alô, Pirulitão. Bom dia. Não, não vou aguentar, Gui. O Léo usou seu cartão. Nossa. E comprou todas as pizzas. Pronto. Nossa, mas a boca... Cala sua boca. Prova isso. Prova o que você tá falando aí. E você acha que eu que fiz isso? Cadê meu copo? Obrigado. Só pensando na minha irmã, né? R$170, Santander, pizza DP. Quê? DP. Não, esse não é meu, não. Pira, delegacia da polícia. R$471? Pizza Dope. Como que é o nome? Cadê o gás? Você sabe no cartão? Vixe, sumiu! Sumiu! Então, desliga! Cara, eu vou falar a mesma coisa pra você. Não foi nem o gado. Você acha quem foi que não tava comendo pizza aí, ó? Amargurado da vida? Eu não desligo. Ah! O que você acha que fosse eu ia falar? Ah, eu vou mudar no pizza daí. Vamos pagar sozinho, não. Vai, sim. Eu comi metade. Mas por que? Eu não comi nada. Problema é seu, cabelo. Vai pagar. Problema é seu, vai pagar. Vai pagar. Você tá dormindo. Entrou aqui e já pagou. É, ele tá sentando, sorriu, a conta dividiu. Você tava aí, problema seu. Na verdade, não pegaram seu cartão. Tá, pegaram? Acabou de cantar meu cartão sem eu passar o meu próprio cartão. Aqui é igual você sabe certo. Comeu, pagou, não comeu, pagou mesmo. Tava lá. Por quê? Mas não é justo. Ah, não é justo, né? Mas por que eu? Eu tava deitadinho ali. Gostosinho. Pode, eu também não olha, tenho. Olha o que tá, ó. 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 Nossa, Renato, mas como você é, hein? Como você é? Cara de pau, deixa pra mim. Dá licença, tá? Nossa, é verdade que o Renato procurando mulheres em Jurerê. Jurerê? Oh, yeah. Nacional? Gosto de Ferraris vermelhas. O Gui. Gui, não leva mal, mas seu irmão é um pilantra.
Eu vou mandar lá, meu cara. Eu não vou pagar essa do seu dinheiro, não. Ah, eu também não. Obrigado. Vai sim, agora segura a bronca pra parar de ser trouxa. Também vai cair direito que exige. Ô, ô, Gabi, me ajuda a acordar por lá. Ele vai pegar os braços dele e fazer assim, ó. Ei, Gabi, vai dar. Mas parece que eu não tô ajudando esse. Passa aí. O que vai fazer? Vai puxar ele. Levantei de uma vez? Rapaziada, se vocês nunca pedem isso com um amigo seu, não faça isso. Mas faça. Coronado! A cara dele! Desculpa, viado, vamos comer pizza. Vem comer pizza, chegou a pizza. Calma, deixa eu pôr na mesa, tô dormindo. Não, vamos comer pizza, vem. Segura o parceiro. Vem. Eu nunca mais quero dormir na casa de vocês. Engraçado, viado. Passa isso com o amigo de vocês, mano. Bom dia. Acordou? Não. Só uma lá na cama. Acordo de pé. É ruim, mano. Viado, eu vou fazer isso com você, mano, um dia. O quê? Você tá dormindo? Levanta lá, viado. Você acorda, tipo, já tá de pé, tipo, já tá acontecendo um dia. Você não nem raciocinou. Mano, com o Thiago lesado. Meu Deus. Mano, ele levantou com o travesseiro na mão. Ai, mano, ó, eu te chamei porque senão vai acabar a pizza de blocos que você falou. Mas salve de game, mano. Olha o trabalho, cara, aqui, ó. Olha o dinheiro que trocou. Pega no ar, né? Come lá. O Gui já até pagou. É. Eu acho que ele podia ser um grupo lá de frente, mano. Não podia ser um grupo fit, mano. Podia, mas não é. Tá vendo, né? Não é um outro mesmo. É. Ai, mas vou pegar de calabresa agora. Neres. Mano, eu peguei uma. Ó, essa aqui é de camarão. Essa aqui é de quatro queijo. Essa aqui é de. Eu não sei o que é esse brócolis. Essa aqui é de branca, tupiri. É que eu mais gosto. Essa aqui é de calabresa com cebola, calabresa sem cebola. E essa aqui é as bordas da Dani que ela não come. Aí ele. Olha só a vida de um cara. Mano, de verdade mesmo? Não, foi top. Obrigado, Gui. Deu essa ideia aí, olha. De verdade, obrigado. Um pouquinho. Mano, juro. Quem dorme nessa casa tá ferrado. Que olha. É, Léo. Amanhã é você, né? É. Oxe, você tá comendo? Por que o seu irmão pagou? O que, que é isso? E amanhã eu quero comer uma que você vai pagar. Não vou dormir? Eu sou o cara que menos dorme aqui. Dorme. Não durmo. Rapaziada, tá isso. Tá na cama. Se você gostou desse vídeo, mano, já deixa muito like. O Gabs vai ser demitido. Não, falei pergunta. O nosso combinado foi esse? Gui? Não. Combinado ainda. Meu propósito é outro. Seu propósito é querer trabalhar pra mim? Também não, né? Ele falou assim: se o Gui me demitir, você vai contratar eu? Eu falei: vou. Eu contrato também. Nossa, foi um funcionário bom, Bruno. Deus me livre, só a decepção. Cadê ele? Não, eu acordei ele. O que está acontecendo? Fica coronado. Ah, não. Tá louco aí. É só ladeira abaixo. Só revoadinha, amor. Você tá mal, você vai ficar bom em madrugada. Vai sair de madrugada. Ai, mano, muito bom essa pizza. Você é louco. Bom, hein? Você não comeu ainda, né, Jamie? Não. Deixa eu sinalizar, então pega lá a sua pizza. E é isso. Bom, yeah. O James é um funcionário exemplar, tá vendo? Segura a câmera, faz as coisas e tal. Você aí dormindo. Você quer eu ou ele? Quer ele. Quero ele.
Então é isso, rapaziada. Se você gostou desse vídeo, mano, deixa muito seu like. Lembrando que essa aqui é as férias dos Hunt. Então, mano, tudo que acontecer aqui a gente vai gravar pra vocês. Seja dormindo ou não dormindo, mano, essa casa, nessas férias, a gente, mano, vai aproveitar muito e vai ter muita trollagem pra vocês no canal de todo mundo aqui. Então acompanha tudo. E é isso, se você gostou desse vídeo, deixa o like, valeu, falou e fui. Pois o que é isso, né? I can see the fire that made